工具没到了，怎么工具也没有死掉？tá só longe aí, tá só longe da friagem. Vou ligar pra minha amiga Ana e vou pedir pra ela vir me ajudar. Valeu, pessoal. Obrigado. Olha. Olha aquilo ali. Olha aquilo ali, gente. Olha. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Chega mais perto. Olha isso aqui. Olha. Olha isso aqui, gente. Olha isso aqui. Olha. Veja isso aqui. Olha a situação. Olha isso. Olha isso aqui, gente. Olha isso. É um menino. Olha só, gente. Olha isso. Olha só. Ele não tem olhos. Ele não tem olhos aqui. Olha isso aqui, gente. Olha isso aqui. Um. Um. Olha isso aqui. Olha isso aqui, gente. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Olha aqui. Olha aqui, gente. Olha os olhinhos dele. Olha, gente, ó. Olha a situação da gente. Leva aqui. Olha, olha. Bom, olha que sacanagem. Olha, olha isso, gente. Olha isso. Olha o tamanho disso. Isso aqui deve ter no mínimo, no mínimo. 2 dias. Olha isso. Olha um biquinho. Olha essa situação, gente. Eu vou resgatar. Mas sabe por que eu vou resgatar? Porque eu sei que tem gente aí que pensa como eu. E sabe, sei que vai me ajudar. Por isso que eu vou resgatar. Tá muito magrinho. Minha mãe vai ficar indo. Eu agradeço. Porque tem gente aqui. Tá bom. Olha. Porque só assim ela tem mais vontade. Ó. Levanta, pai. Legal? Bom, nota babá, e depois você dá os primeiros passinhos. Vamos, vamos, vamos. Vamos, isso, vamos. Isso, vai. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Oi, oi, oi. Tá andando, papai? E o papai? Quem tá melhorzinha? Ele tá na mesa, mamãe. Olha aqui. Vai, vai. Isso aqui é o arroz. Olha aqui. Olha o arroz. Vem cá, biscoito. Safira. Neném. Pretinha.